Queria perguntar uma coisa a você. Se eu souber responder... Como sobreviveu à invasão? Quase não sobrevivi. Uma aldeã me tirou do campo de batalha e cuidou de mim. Você sempre teve sorte. Como você e seus homens escaparam? Corremos. Se prepare como quiser. Vejo você no antigo cemitério. Senhor, eu vim. Se enfrentem! Onde é que está o Chichi? Uriuzo deve estar no cemitério. Thank you.
Veja! Que bom. Você veio. Pronto para roubar comida pra gente? Estão todos aqui? Só os que conseguem parar em pé. O resto tá doente ou faminto demais. Espero que dê para invadir o forte. É mais fácil ver flores de cerejeira no inverno do que pegar aquela comida. Sempre tem um jeito. De preferência, um que não mate meus homens. O explorador voltou. Vamos. Tem muitos lá dentro. E um sinal no topo da torre. Se pedirem reforços da Bahia, vamos ficar presos. Vão nos massacrar. Acho um lugar para vigiar. Quando eu destruir o sinal deles, ataquem. Vão matar você. Se matarem, me vingue e roube a comida deles. Não tem graça. Observe o meu sinal na torre. Se você diz. Preciso mandar o sinal. Eles vão me ver acender o braseiro. Está na hora, Ryuzo. Ready? Reach one!
Vamos alimentar seus homens. Onde está a comida? Não vi nada na torre. Encontrou algo? Papéis em mongol num oficial morto. Deixa eu ver. Você sabe ler mongol? Se for chinês, eu entendo um pouco. Desde quando? Desde que tive de ler Sun Tzu. Isto era só um depósito. Estão levando tudo. Para fora. Os barcos estão na baía. Nunca chegaremos lá. Chegamos aqui. Você é doido. O que tem em mente? Vamos verificar a situação. Os mongóis têm barcos pequenos na praia. Podíamos roubar um, mas teríamos que enfrentar um exército. Há muitas barreiras e arqueiros. Um ataque frontal seria suicídio. Quero meus homens bem longe do inimigo. Uma flecha em chamas pode acender os explosivos. Isso vai chamar a atenção deles. Mas não vai tirá-los da praia. Põe arqueiros no despenhadeiro. Os mongóis vão focar neles. Aí roubamos um barco. Muito bem. Eles não sabem que tomamos o forte, então vão ficar aguardando reforços que não virão. Ocupem eles o bastante para roubarmos um barco. Depois recuem para a floresta. Procurem minha tocha. Será o sinal para atacar. Vamos achar um caminho para a praia. Vocês ouviram, Oriuso? Não vamos decepcionar. Ver você lutar me lembrou do torneio do Lorde Nagal. Você fez de tudo para vencer. Era uma competição. Você lutou tanto quanto eu. Será? O que quer dizer? Nada. Só me lembrei do nosso duelo. Falamos disso depois. Se sobreviver. Os homens devem estar em posição. Acenda a tocha. É agora. Sabia que eles iam conseguir. Olha aquele fogo! Os contragas!
Parou! Esse não era o plano, Jim. Não temos tempo para lutar. Temos que chegar ao barco. Temos que ser rápidos. Pegue um remo. Não acredito que ninguém tentou nos deter. Seus homens distraíram a tripulação também. Procure pela comida. Nunca imaginei que o nosso duelo incomodava tanto. Agora sabe. Sem comida. Devia ter me dito antes. A vida nos levou por caminhos diferentes. Enfim, isso foi há muito tempo. Não, sem sorte. Alguma comida? Nada aqui. Talvez no próximo navio. Ouviu isso? São uns 4 ou 5 caras. Não dá pra passar. Surpreenda-os. Saudações. Belo navio. Temos que ir rápido. Mais mongóis. Pegue eles. Se não está aqui, tem que estar... Vasculhe por aqui. Vou olhar o outro. Cuidado.
Sem planos de batalha. Melhor achar o Ryuzo. Nenhum sinal de comida. Tem que ter alguma coisa. Espere! Toda a comida que nos roubaram. Ryuzo. Aqui! Teria acabado com ele se você não tivesse aparecido. Eu sei. Você viu o tamanho dele? Foi pra lá que a nossa comida foi. Nojo! Malditos! Estão queimando a comida! Ryuzo, temos que ir. Você sabe nadar? Se for preciso. O fogo está vindo! Pule! Vamos despistá-los. Ainda estão atrás de nós. Tem um bom esconderijo ali na frente. Eu prometi aos meus homens que os alimentaria e voltarei sem nada. Acharemos uma forma. Mas vou perder mais quantos até lá? Encontrei algo que pode ajudar. Planos de batalha. Mostraram rotas de provisão? Tem um mapa numa página. Já é algo. Me dê ela. Faremos isso juntos. Você já tem seus problemas. E eu sou o líder deles. Preciso disso, Jim. E eu de você, no Castelo Kaneda. E você terá. Não deixe que o vejam. Digo o mesmo.
Preciso encontrar Yuna. Não conseguiria sem você, garoto. Tenho que ver se Yuna tem novidades. Espalhando mais histórias? Só dizendo o que querem ouvir. Alguns estão chamando você de fantasma. Porque você plantou isso na cabeça deles. Essas pessoas ficam porque acreditam em você. Deviam acreditar nos samurais. Para eles, você é os dois. Quando Lorde Shimura estiver livre, não terão que depositar a fé em lendas. Talvez. O Taka está até suando com o serviço que deu a ele. Não quer decepcionar. Vamos ver como está indo. Você procurava por guerreiros para salvar seu tio. Teve sorte? Até tive. O Sensei Ishikawa e a senhora Masako Adachi ainda vivem. Eles têm seus próprios problemas, mas quando a hora chegar, vão ajudar. Um arqueiro e uma mulher nobre. Acha que isso basta? Por isso, contratei os chapéus de palha. O novo líder deles é um velho amigo meu. Bom, parece que tem toda a ajuda que precisa. Vai se juntar a nós? Eu não sei. Alguém pode ajudar com isso? Eu vou. Vá ver o Taka. Nos falamos depois. Senhor, acabei de terminar. A katana do clã Sakai. Que arma extraordinária. Reconhece só de olhar? Para mim... toda lâmina é única. É tão singular quanto uma pessoa, Lorde Sakai. Me trago os materiais necessários e ficarei feliz em melhorar uma espada como essa. Polida como um espelho. Lamento, mas você não tem o bastante para pagar o trabalho. Que a sua lâmina. Obrigado pela paciência, senhor. Um gancho de ferro com uma corda presa na base. Você pode usá-lo para escalar e alcançar as coisas. E ele me aguenta? Eu mesmo testei. Eu chamo de Kaginawa. É perfeito. Devo-lhe essa. Não. É um presente. Tenho minha irmã. Minha casa, minha vida. Isso basta. Obrigado, Taka. Jin! Cadê você? Ryuzo? Jin! Jin Sakai! Alguém viu um samurai? Eu sei que está aqui. Sua lâmina vai nos proteger. Procurei você por toda parte. Os mongóis capturaram meus melhores. Contava com eles para libertar Lorde Shimura.
Jin, se não fizermos nada, eles vão morrer. E o seu tio vai continuar preso. Onde estão? Presos, perto do Forte Atabi. Certo, Ryuzo. Vamos ver o que faremos. Disse que estão em celas perto do Forte Atate. Mas onde? Na verdade, as celas estão dentro do forte. No topo de um penhasco. Como vamos libertar sua gente de lá? Ainda tenho alguns homens comigo. Estão esperando numa encruzilhada aqui perto. Precisamos de mais espadas. Vá na frente. Como seus homens foram pegos? Lembra do mapa que me deu? O que mostrava as rotas dos mongóis. Achou comida? Achei. Comida muito bem protegida. Guardas demais para os seus melhores homens? Os desgraçados nos cercaram. Eu quase não consegui fugir. Tem certeza de que os homens estão vivos? Ouvi eles cantando ontem à noite. Fico surpreso que os mongóis deixaram. Eu também. São bons cantores. Deve prestar mais do que ser mercenário. Não escolhi essa vida. Foi o que me sobrou depois do duelo. Ah, no torneio do Lorde Nagal. Nunca falamos sobre isso. Antes de duelarmos, convidei os comandantes de todos os clãs para assistir. Me atacou como se eu fosse um inimigo mortal. Quase quebrou meu braço. Perdão. Era meu primeiro torneio. Acabei me deixando levar. Mas é claro. Todos os samurais da ilha queriam conhecer o sobrinho do título. Nunca pensei por esse lado. Você nasceu um Lorde, Sakai. Aquele torneio era minha única chance de ganhar atenção, ter servido a um Lorde, me tornado samurai. Devia ter vindo a mim. Eu teria contratado você. Porque ninguém mais teria? Não. Eu tinha que provar meu valor. Podia ter me dito isso antes. Pois é, podia. Alguém em Komatsu o chamou de fantasma. Lorde Sakai não era bom o bastante? O que foi? Tem medo que eu fique mais famoso que você? Cadê o Hiro e o Shinzo? Foram embora. E não vão voltar. Covardes! Fugindo. Depois de tudo que fiz para protegê-los. Ainda podemos salvar seus homens. Já trabalhei com menos. Eu já os perdi para mongóis. Doença, fome. Mas isso nunca. São fracos. Não é culpa sua. Mais alguém quer ir embora? Já vai escurecer. Pronto para ir para Forte Atabi? Vamos pensar em como libertar seus homens no caminho. Chapéus de palha! Vão! Forte Atate. É lá que eles prenderam meus homens. Qual é seu plano de resgate? Meu plano? Foi você quem nos colocou naquele navio mongol. Só tem uma entrada pro forte. E ela vai estar bem protegida. Preciso entrar sem ser visto. Os mongóis não vão vigiar os penhascos atrás do forte. Vou escalar e passar pelo muro. Como? Você é metade macaco? Eu tenho algo para me ajudar. Vou soltar seus homens.
Quando estiver com eles, vou disparar um alarme. É o sinal para você entrar. E acabar com os mongóis entre nós. Viu? Sabia que você teria um plano. Vou subir por esse lado do penhasco. Fique escondido até eu dar o sinal. Boa sorte. Não caia. Não tem como saltar. Mas Taka disse que esse gancho suporta o meu peso. Funcionou. Estou gostando desse gancho. Acho que posso me balançar para atravessar. Taka, lhe devo uma. Devo achar os homens do Ryuzo. Estão mesmo? Parece que estão presos por todo o forte.
Shinharu! Yue! O quê? And have us Harvard Meister. You go samurai to the moon by Starla. Tell me, Gali. Se prepare para lutar. Vá na frente. Lord Sakai. Que bom que estão bem. Agora melhorei. Oi!
Oriozor está aqui? Vim por ele. Sabia. Hora de soar o alarme. Chamar Oriozor aqui. Estamos prontos aqui. Hora de abrir o portão. Acabe com ele! Corra, seus escravos! É agora! Lutem pela liberdade! Temos que lutar. Sabia que não ia nos esquecer. É! Apostamos quanto tempo demoraria para você nos libertar. Eu perdi. Espero que tenha trazido isso aqui. Não vai acreditar nisso. Não faz o menor sentido. Como é? Os mongóis não feriram os meus homens. Deram comida. E era boa comida. Não é à toa que estavam cantando. Agradeça por estarem seguros. Por que diabos os mongóis os alimentariam? Talvez quisessem algo em troca. Obrigado, Jim. Meus homens são tudo para mim.
Certo, homens. Aos cavalos. Preciso encontrar a Yuna em Komatsu. Se eu pôr a pólvora dos mongóis em um pote de argila, posso acendê-lo e jogar como uma arma. Conseguiria sem você, garoto. Heio! Rápido, Sora! Thank you.
Vamos, Sora! Bem-vindo. Ainda está aqui? Decepcionado? Achei que ia embora assim que eu tivesse meu gancho. Tentarei ir para a ilha principal. Por mais tentador que seja, você salvou o Taka. Ainda lhe devo até seu tio estar livre. É bom saber. Avise os outros. O que digo a eles? Vamos invadir o Castelo Kaneda e libertar o Lorde Shimura. Seu sobrinho segue meus homens. Parte eles ao meio, como uma besta. Tenho certeza que já fez pior. Ah, você finge que somos diferentes. Mas lutamos pela mesma coisa. Criar um legado que seja lembrado. Conquistei meu legado com dever e honra. Trouxe ordem ao meu lar e justiça ao meu povo. Você não é como eu. Seu sobrinho também não. Mas o nome dele está preso ao seu legado. O legado é mais que um nome. Ah, claro. Sua família vive aqui há gerações. O castelo dos seus ancestrais fica ao norte, não? Estou ansioso para visitá-lo. Enquanto te deixo aqui para morrer de fome, sozinho e sem honra. Droga, Ryuzo. Cadê você? Estão todos aqui. Esperamos pelos chapéus de palha? Não. Encontro você na fazenda.